Senhores telespectadores, faz este ano de 2008 100 anos que ocorreu o regicídio. Estou-lhes a falar diante de um retrato do rei Dom Carlos. É um retrato pintado pelo pintor Carlos Reis em 1904. Isto é a figura do rei a passar revista ao exército, 4 anos antes de o matarem. Ele dormia neste leito, no Palácio Real de Vila Viçosa. Tem aí, ainda ali nos armários, as fardas que usava nos atos solenes. Estou agora no gabinete de trabalho do próprio rei. Esta era a cadeira de que ele servia e esta era a mesa em que trabalhava. Dom Carlos é respeitado em toda a Europa. Em 1905, ele trouxe a Lisboa o poderoso Kaiser, o imperador da Alemanha. Trouxe a Lisboa o rei da Inglaterra, Eduardo VII. Trouxe a Lisboa o rei de Espanha, Afonso XIII. Trouxe a Lisboa o presidente da França, o presidente Louvet. Apesar de ser presidente republicano, vem visitar um rei de um país monárquico. Portugal realmente tem um prestígio internacional extraordinário. Este rei é um homem considerado muito inteligente, um cientista. Nos seus navios faz estudos oceanográficos que fazem parte da ciência, são cultivados em todos os países da Europa. É um grande artista, pinta extraordinariamente. Nas suas linhas políticas vê-se que é um homem avançado. É o socialismo de Estado de origem alemã, a legislação social, previsão de trabalho das crianças, regulação do trabalho das mulheres, o horário de trabalho, tudo isso se deve ao Dom Carlos. É realmente um grande estadista e compreende-se. Enquanto um homem assim estiver à frente da monarquia, é muito difícil deitar abaixo a monarquia. Aquilo é um forte pilar que aguenta todo o edifício monárquico. É certo que o resto do edifício está velho, podre e desconjuntado, mas aquele rei chega para tudo. Por isso surge a ideia de o abaterem. Eu estou agora a falar junto da carruagem do landau em que ele foi assassinado. O rei vinha sentado aqui neste banco, daquele lado vinha a rainha Dona Amélia, que se pôs em pé com um ramo de rosas a tentar enxotar os assassinos. Aqui vinha o príncipe Dom Manuel e ali o príncipe real Dom Luís Filipe. A carruagem ainda tem nas portas e noutros pontos balas, projéteis, porque houve um tiroteio grande no terreiro de Passos. Não é verdade que houvesse apenas 2 atiradores. O Dom Manuel fala mesmo em tiroteio, porque teve uma avaria no comboio, estiveram horas à espera. O carro dá a volta no terreiro de Passos e começa o tiroteio. Os cocheiros a galope tentam refugiar-se no arsenal. Enfim, o rei estava morto. Sucedeu-lhe Dom Manuel, que é uma figura de uma grande simpatia humana, um homem de um patriotismo acima de tudo, um homem muito culto. Os 2 anos em que ainda reinou são anos dominados pelo medo, pela falta de confiança de todos em todos. Não há iniciativas novas, não há progresso. É um país a desconjuntar-se. Em Vila Viçosa há pelo menos 3 palácios dos duques. O primeiro é ainda
um palácio gótico, o palácio do Duque Dom Fernando II Duque. Hoje é um museu de caça. É um palácio mal assombrado, porque o filho desse homem que o mandou construir foi assassinado e paira ali a sombra dele. É um palácio maldito. O filho não quis viver lá. E mandou fazer outro ali daquele lado. Reparem-me naquela cozinha. Só que também aquele palácio ficou mal assombrado. Porque o Duque teve ciúmes, matou a Duquesa e depois o palácio ficou com o fantasma da Duquesa e o filho dele fez o terceiro palácio. Esse é o que está na nossa frente. É o terceiro palácio que se chama, em Portugal, o Palácio de Vila Viçosa. Aquela estátua que veem é a estátua de um duque de Bragança, Dom João, que é Dom João II e Dom João IV, IV como rei de Portugal, II como duque de Bragança. Em 1640, os portugueses, que deixaram de concordar com o domínio da monarquia filipina, foram a Vila Viçosa, disseram ao duque Dom João: queremos que seja rei de Portugal. Ele aceitou, é a restauração. E isto leva-nos a falar nos duques de Bragança. Eu estou no Panteão dos Duques de Bragança, em Vila Viçosa. Repouso aqui no seu silêncio eterno. Os Duques de Bragança foram duques, o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto, o sétimo, o oitavo foi escolhido pelos portugueses para rei de Portugal e a partir desse os duques são ao mesmo tempo os reis de Portugal. Isso dura desde a restauração em 1640 até a República em 1910. Essa família dos Braganças foi muito importante e uma das razões da importância é esta: é que era uma família muitíssimo rica. Num país de gente pobre, foram realmente uma família poderosa. Sabem que, no fim do século XIV, a independência de Portugal correu grandes perigos. O rei de Castela invadiu Portugal, há uma guerra, e o campeão da independência portuguesa, que é o mestre Davis, encontra ao seu lado um fidalgo de uma coragem espantosa e de um gênio militar realmente extraordinário, que é Dom Nuno Álvares Pereira, a quem nós chamamos o Santo Contestável. Ele ainda não é santo, é só beato, mas a verdade é que a ele devemos ser hoje um país independente. É ele o herói da Aljubarrota, é ele o homem com uma intuição espantosa, consegue rechaçar os ataques dos castelhanos. Casaram-no com uma senhora já viúva, Dona Beatriz Alvim. E depois, ele desse casamento, teve só uma filha. Depois da independência portuguesa, o rei dá imensas coisas ao Nuno Álvares. Nessa altura havia em Portugal três condados. Condado de Barcelos, e ele fê-lo conde de Barcelos. Condado de Ourém, e o rei fê-lo conde de Ourém. E aqui o condado de Arraiolos, e ele fê-lo conde de Arraiolos. Além disso, ele era dono de Bragança, e de Barcelos, e de Guimarães, e de Valença, e de Vila Viçosa, e de Ourém, e de Arraiolos, e de Neiva, e de Faria, e de Faro, e de Penafiel, e de Monforte, e de Alegrete, e de Vila do Conde, e de inúmeras terras e igrejas. Ele era dono de quase metade do país. E é essa imensa massa de bens que pertence à filha, uma pequena
que tem meio país na mão. Claro que o Dom João I, que era um homem precavido, pensou, então aquela menina que tem nas mãos metade do país, com quem é que há de casar? Vai casar com o meu filho, porque o Dom João I tinha um filho bastardo, Dom Afonso. Até aos 10 anos ele esteve ali em Leiria e o rei casou-o com a tal menina, filha de Condestável. O Dom João I também dá ao filho muita coisa e cria-se assim a famosa Casa de Bragança. Estou a recordar-lhes isto diante do túmulo do primeiro Duque de Bragança, o tal filho do Dom João I, que casou com a filha do Condestável. Este túmulo foi feito em Chaves, porque este homem viveu sempre lá em cima em Chaves. Ele era senhor do norte. Mas quando se fez aqui o panteão para a família, trouxeram estas velhas pedras e o que restava das suas ossadas. Mas foi este homem a raiz da família dos Braganças. O Fernando II tinha acumulado aquela imensa fortuna. O rei Dom João II era mais pobre que o seu vassalo Duque de Bragança. Eu creio que é isso que leva Dom João II a arranjar um processo, uma acusação de traição que nunca se provou, e a mandar degolar ali na Praça de Évora o pescoço ao Duque de Bragança. Nessa altura Dom João II extingue a Casa de Bragança. Os seus imensos bens são ou divididos por adeptos do rei ou regressam à coroa. Mas quando Dom Manuel sobe ao trono, reconstitui a Casa de Bragança, e exatamente no ano 1500 declarou nula a sentença que condenou o Duque Dom Fernando e mandou restituir todas as propriedades e todos os títulos ao quarto Duque, Dom Jaime. Este Dom Jaime tem uma vida agitada, viu matar o pai quando tinha poucos anos, levaram-no para o exílio e deu sempre provas de um grande desequilíbrio. E aqui, em Vila Viçosa, cometeu um crime atroz. Por uma suspeita sem fundamento, mandou cortar à machadada a cabeça da jovem duquesa com quem estava casado. Ele tinha que responder perante o rei, mas enfim, o rei Dom Manuel foi muito prudente nisso e as coisas resolveram-se. O Dom Jaime pagou uma grande parte de uma expedição a Marrocos para a conquista da cidade de Azamor. É isso que está pintado logo. Quem entra no palácio vê uma grande cena de batalhas, canhões a fazer fogo, soldadesca com as suas lanças. É a conquista de Azamor por Dom Jaime. Tudo aquilo é um exagero, porque não houve batalha nenhuma. Os habitantes de Azamor, quando viram que vinham lá tanta gente, foram-se embora e os portugueses entraram numa cidade completamente vazia. Portanto, não houve sequer um tiro. Ao Duque Dom Jaime sucede o Duque Teodósio. Teodósio é um homem pacífico, um leitor, um bom escritor. Ao Teodósio, o Duque Dom João, João I, é no tempo dele que se cai no domínio filipino. Ele começou por sustentar que quem tinha direito ao trono era a esposa, Ana Catarina, e tinha razão. Mas depois aceitou, a verdade é que o Filipe II tinha mais força e ele foi um leal e fiel servidor do Filipe II. Do mesmo modo, o filho, Dom Teodósio, também serviu a causa filipina com toda a lealdade. É esse Teodósio que foi à batalha de Alcácer Quibir quando só tinha 10 anos. Vinha numa carruagem e foi preso, mas depois lá foi solto a pedido até do rei de Espanha. Sucede-se outro príncipe, mas é nessa altura que há a Revolução Portuguesa da Restauração e vem aqui buscar o Duque Dom João para ser rei de Portugal. E foi rei com o título de Dom João IV. Dom João IV ficou na história de Portugal com o cognome de Restaurador, porque realmente a revolução que ele encabeçou
deu-se o nome de restauração. A partir do rei Dom João IV, o título de Duque de Bragança pertence ao filho e herdeiro do rei. Portanto, os Duques de Bragança vêm eles próprios a ser reis de Portugal. A história da Casa de Bragança confunde-se então com a própria história da monarquia portuguesa. É a dinastia de Bragança. A propaganda republicana fez muito fincapé na ideia de que os reis da dinastia de Bragança eram reis degenerados, mas que não corresponde à verdade. É claro que houve reis melhores e reis piores, mas de um modo geral, os reis da Casa de Bragança representaram um período de reconstrução e de progresso da nação portuguesa. O primeiro, Dom João IV, é o rei vitorioso na Guerra da Restauração. O segundo é o Dom Afonso VI. Ele próprio era uma criatura enfermiça e incapaz, mas encontrou um grande ministro, Castelo Melhor, e é uma época de vitórias. É então que nós concluímos a nossa guerra pela independência. Ao Dom Afonso VI, seu irmão, Dom Pedro II, é também um monarca que só nos prestigiou. Ao Dom Pedro VI, filho, Dom João V, o prestígio de Portugal na Europa aumenta muito com ele, aliás, é o tempo do ouro do Brasil. A Dom João V, seu São José, sobre Dom José nada sabemos, porque ele fica encoberto perante realmente a toalha luminosa que é a energia do seu ministro Marquês de Pombal. Mas é claro que isso é uma época de grande progresso para Portugal. Segue-se depois a Rainha Dona Maria I. Período muito difícil, porque é o período das guerras napoleónicas, da queda dos velhos regimes. A rainha lá consegue, apesar de tudo, manter a independência da coroa portuguesa, com a ida para o Brasil. Depois é o Dom João VI. É no tempo dele que o regime absoluto se transforma num regime constitucional. E ele, apesar de não ser uma figura brilhante, consegue realizar essa tarefa sem grandes damas. Bom, aí, aos filhos de Dom João VI, Dom Pedro e Dom Miguel, aí já não se podem ter expressões elogiosas, porque eles cometeram o pecado mortal de se envolver numa guerra civil. Mas sucede Dona Maria II, que é também uma grande rainha. E com Dona Maria II e depois com o filho Dom Pedro V e com o outro filho, Dom Luís, que este país dá um grande passo em frente. Vêm os comboios, vêm as estradas, vêm os telégrafos. Dom Carlos é também um grande monarca, um grande diplomata, um homem que consegue preservar um grande espaço colonial na altura em que todas as nações poderosas procuram arrebanhar a África para elas. Ele consegue que os diplomatas portugueses façam reconhecer o direito de Portugal. Dom Manuel foi o terceiro filho do rei Dom Carlos e da rainha Dona Amélia. A mocidade dele não tem grandes novidades. Estudou, tinha muitos professores em casa, esperava ser oficial de marinha. Tinha 18 anos, mas nessa altura dá-se um drama que é o regicídio. A morte do pai e do irmão dele. E é assim que Dom Manuel se vê nesse dia 1 de fevereiro de 1908, na situação de rei de Portugal. É um reinado curto, vai durar cerca de 30 meses. Ele é rei desde 1 de fevereiro de 1908 até o dia 5 de outubro de 1910. Um reinado extremamente difícil. Primeiro, trata-se de suceder a um grande homem. O rei Dom Carlos tinha sido um grande estadista. E suceder a um grande homem nunca foi fácil. O Dom Manuel, nestes 2 anos em que reinou, teve 6 governos. Porque todos os outros lutavam para derrubar quem estava no poder. Em outubro de 1910. Não é muito numeroso o número de revolucionários. Simplesmente não há ninguém que se oponha. O chefe nominal da Revolução, que é o Almirante Cândido dos Reis, atravessa o crânio com um tiro, pensando que tudo estava perdido. Mas há um homem, Machado Santos, que na rotunda resolve não se render
e ficar ali disposto a vender cara à vida. Durante todo o dia seguinte, ninguém o consegue tirar dali. Os marinheiros aderem à Revolução e, a certa altura, os monárquicos rendem-se, hasteiam a bandeira branca e a República é proclamada em Lisboa. Dom Manuel, que está no seu palácio, nas necessidades, o palácio é bombardeado, ele aguenta isso e, à força, querem tirar de lá. Ele diz: bom, se a Constituição diz que o rei se deve deixar matar, eu vou-me deixar matar. Mas lá o conseguem tirar dali, dizendo que as tropas que estão a guardar o palácio fazem falta para ir atacar os republicanos. Levam-no um pouco à força para Mafra. De Mafra levam-no para Ericeira, onde embarca no iate real Amélia, que já lá estava à espera dele. E ele vai para a Inglaterra, onde passa a maior parte da sua vida. Um aspecto muito importante, que é o testamento que ele fez em 1915, quando tinha começado a Grande Guerra e ele não sabia se ia ficar vivo ou morto. Todas as minhas coleções constituem um museu para a utilidade de Portugal. Minha bem amada pátria. Este museu deve ser denominado Museu da Casa de Bragança. Será instalado em Portugal. Quer dizer, 5 anos depois de ter sido ameaçado de morte pela proclamação da República, ele, em Londres, faz um testamento legando todos os seus bens à sua querida pátria. No dia em que saiu de Portugal, na Revolução de 5 de Outubro, Dom Manuel escreveu um último despacho em que diz o seguinte: forçado pelas circunstâncias, sou obrigado a embarcar no iate real Amélia. Sou português e sê-lo-ei sempre. Tenho a convicção de ter cumprido o meu dever de rei em todas as circunstâncias e de ter posto o meu coração e a minha vida ao serviço do meu país. Espero que ele, convicto dos meus direitos, o saberá reconhecer. Viva Portugal!